só um sonho. Mas sonho que se sonha junto é realidade. Baiano Raul Seixas. Eu quero pedir licença para o mestre Padu, para Farias, para Fábio, Alivone, Paulo Henrique, Carla, Valéria, Joel, Elias, Edson, Jamone, Gerlane, Rosa, Neuma, João Bosco, Nayara e tantos outros e outras, menina que se faz presente, pedindo sua licença, né? Que se faz a história e se faz a cultura dessa cidade, que passaram pelo conselho. Conselho esse que a lei 1.257 funda em 25 de junho de 2014. A partir daí, não se tem continuidade do sistema de cultura, apenas uma lei, sem fundo, sem um plano, né? E não há desejo, desde 2014, de nenhuma gestão a executar um planejamento de cultura contra o município. A essa gestão tem um compromisso 30 do programa do gestor, que se vai fazer uma cultura mais inclusiva com planejamento para todos. No decreto número 301, de 19 de março de 2021, essa gestão nomeia os integrantes do Conselho do Poder Público. Né? A esse QR Code que está aí, o documento na íntegra, para quem quiser pegar, né? Não é o QR Code prometido dos veículos, da transparência, mas esse daí é o documento que tem toda a presença. No edital de 25 de junho de 2021, é convocada a eleição para setoriais, para quem representará a sociedade civil. Quando tem a abertura desse edital, as pessoas me procuram. Valécio, se inscreva, colabore. Você está na cidade, você pode. Inclusive, pessoas da gestão. Minha formação é em comunicação social. Eu tenho especialização em desenvolvimento de sistema. Eu trabalhei em programa de inclusão digital e sou ativista da cultura digital. Né? Enfim, aí a portaria 176, de 21 de julho, aptos à seleção, publica a lista da relação das pessoas aptas à seleção, por fim, o decreto 394, de 3 de agosto de 2021, conclama o resultado da formação deste conselho e da eleição. São 40 pessoas no conselho, sendo 20 titulares e 20 suplentes. Não é pouca gente. E voluntariamente se dedica ao menos uma vez no mês a se reunir para discutir e colaborar com as políticas estruturais da nossa cidade. Analisando as colaborações dos conselheiros anteriores, lá nas atas há registro de interesse de publicizar a atuação do conselho, através de um site, de um blog, enfim, de e-mails. Então, esse conselho de imediato disponibilizou um site que tem todos os registros, tem todas as gravações transmitidas, diferente de transmissões inaudíveis, lá existe toda a ata, toda a transcrição também da gravação. E aí o link no lugar de www é abre.ai/CMTC-Jacobina. CMTC significa Conselho Municipal de Políticas Culturais. A todo momento, se eu citar um link aqui, é para as pessoas que assistirem, que tiverem os internautas ou aqui presente, rápido decorar. Em 2022, e aí eu estou sendo rápido porque eu sei que a pauta aqui vai ser quente hoje e é necessária, é urgente, então estou sendo bem rápido aqui. Então, esse conselho, ele publica o site, esse site tem as resoluções, requerimento, plano do trabalho, a gente organiza e sistematiza toda a informação desde 2014 no município, nesse portal, inclusive o censo, que é realizado por gestão anterior. Em 2022, a Prefeitura Municipal de Jacobina gastou por segundo R$11,55. Isso dá R$692 por minuto, sendo que por hora dá R$41.563. 24 horas por dia, 7 dias por semana, ou seja, uma semana, dá R$997.519, que no mês, em 2022, dá R$30.324.125,60. Em resumo, no ano de 2022, a Prefeitura executou R$363.889.507,34. Como difusão cultural, porque a gente sabe que esse dinheiro, às vezes, é de arrecadação própria, é de repasse de fundo a fundo, é um
que é às vezes carimbado, que vem do mundo em seca, enfim. Como difusão cultural, essa gestão gastou em 2022, 2.476.940,90 reais. Houve investimento para a difusão cultural. A transparência da Dainha, que eu como ativista da transparência pública repito, é quanto se gastou de milhões de reais de touro? Quanto se gastou de milhões de reais de luzes de Natal? Ou a gente investe a pirâmide? Quanto de reais se foi para a artesã Dona Teovina dos Quiriris lá no Pontilhão, para ajudar ela a trabalhar como artesã? Quanto desse real aqui foi para as artesãs como Minita Montenegro? Ou para os artistas, né? Enfim, essa transparência devida não vem sendo feita. Então, assim, há outras questões em torno desses gastos, porque se em um segundo se gasta R$11, em um dia se gasta R$690, né? Ou em um minuto R$690, em um dia, ou por hora R$41 mil, 3 horas errada de uma decisão, é um prejuízo dos cofres municipais de quase 400, enfim, de quase 400 mil reais. Eu sou curioso. Eu tô no ponto. A transparência que é necessária ser lembrada é que a população necessita de transparência acessível, porque esses documentos, esses dados são públicos em valores absolutos do grupo. Então, assim, a pauta do Conselho, a pauta do Conselho tem sido repetidamente, e eu imagino que desde 2014, porque nas atas consta, é o fundo do Conselho, o Museu de Jacobina, a manutenção e a reforma dos equipamentos culturais que têm sido usados de forma inapropriada, como o chapéu de gestão, espaço físico para artesã, que também está no compromisso desse governo, no compromisso 30, a quem pegar no ITI, tem lá, criar um espaço físico para as artesãs na Feira Livre. Hoje esse espaço físico ele foi cedido para a empresa, por alguma coisa, não dá para cumprir mais essa promessa. Né? Bolsas, eventos, formação, enfim, está tudo isso no plano. Só que como pauta do Conselho. Mas para fazer tudo isso, não adianta você executar o projeto sem ter um plano. Então, para fazer um plano, tem que ter um senso.